galera, beleza? Bem-vindos a vídeo com uma notícia de uma nova série de Six Gun. Vai olhar no canal em qualquer momento com a parceria do com o canal Zanguera. Mas então, galera, esse foi o vídeo. Aqui que eu vejo, ajudando no canal. Se não for inscrito, se inscreva.